You're under the gun up here. Five rooftops, lots of muscle. Action's all on you. They should just call you Sticky Fingers. Miracles are probably gonna lose again. Bom, pessoal, dando uma dica aqui, tá? No Saints Row, o desafio lá do Winged Suit, né? Que é o mais difícil, é assim que se fala. Então você tem que fazer aqui, vou mostrar o desafio que completei agora, né? Acabou de ser completado ali, eu esqueci o nome dele. Eu sei que você tem que acertar 6 caras, né? Pegar impulso. Em menos de 30 segundos, né? E é um desafio chato de fazer, viu? Eu só consegui fazer ele aqui. Aqui nessa região, não lembro se eu não improviso, isso mesmo, não improviso. Aqui, ó. Toma impulso de altura em pessoas em 30 segundos. Então, eu só consegui fazer ele, não consegui fazer aqui na rua. Nessas missões aqui, né? Que a gente chama aqui de... como é que é o nome aqui? Esqueci também o nome. Bico, né? Bico, isso. Aqui no bico, nossa, esquecendo todo hoje. Então aqui nos bicos, né? Então eu só consegui fazer aqui nesse bico aqui, né? Esse desafio que eu mostrei ali no vídeo pra vocês. Não consegui na rua, tá? Então pra você conseguir o troféu, tem um troféuzinho aqui que ele é relacionado a todos os desafios lá do Wingsuit, né? Wingsuit, na verdade. Wingsuit. Também não é assim se fala porque meu inglês é péssimo, né? Mas é um troféuzinho relacionado a isso. É o mais difícil do jogo, tá? Poucos conseguem. E eu acho que devido a esse desafio aqui, né? Que eu fiquei horas tentando na rua, não consegui de jeito nenhum. Tive que fazer aqui, né? Porque você já começa com o Wingsuit aqui, né? Se você começar aqui, né? Você já começa aqui já nas alturas ali, né? E aí a dica é fazer do jeito que eu fiz ali, tá? É você conseguir acertar 2 ali já de cara já, né? E aí tem 5 torres, aí fica fácil. E se você por acaso errar, você reinicia o desafio, tá? Porque esse cara aqui, o primeiro aqui, ó, ele só aparece quando você reinicia o desafio. Você tem que acertar ele já de cara, entendeu? E já acertar mais um nessa torre. A dica é essa, ó, já acertar mais um aqui nessa torre, tá? É difícil, ó, tá vendo? Não consegui. Mas a dica é você acertar 2 aqui na torre já de cara. Não deu certo? Você vai lá e reinicia, né? E faz de novo. Até você conseguir acertar 2 nessa primeira torre aqui. E aí você consegue, em menos de 30 segundos, acertar 6. Beleza? Olha lá, ele volta lá no início, aquele primeiro carinha lá que tá na ponta, né? A dica é esse primeiro carinha sempre aqui, por isso que você tem que reiniciar, pra ele respawnar aqui. Beleza? Então fica a dica aí, se gostou do vídeo, deixa seu like e se inscreva no canal. Até o próximo.